amigos da Rede Globo, falamos com imagens direta. Aí vem os dois times, a temperatura melhorou um pouquinho. Ontem, nesse horário aqui no Grêmio, estava 2 graus. Estamos aí na casa de 10 graus, mas o vento, quando bate do mar, ele bate aqui do Mar do Norte, o vento bate gelado. Os dois times perfilando, já já nós vamos às informações de tudo. Marcos Mauro Naves, análise de Walter Casagrande, Júlio Casa. A emoção é maior, a expectativa, a necessidade, até a bola rolar. Você fica ansioso, dá aquele friozinho na barriga, você fica temeroso do que vai acontecer, né? Ou sonha em fazer o gol. Depois que a bola rola, eu acho que vira um jogo normal. Vai crescendo a expectativa, vai chegando a hora, aumentando a frequência cardíaca, o ritmo da batida dos corações, a expectativa. Autoriza o árbitro. É bom o trio de arbitragem? Pelo menos experiência ele tem. Esteve na última Copa do Mundo, não atuou, mas teve uma experiência também nas eliminatórias. Apitou Brasil e Venezuela, o Brasil ganhou de 5-2, e apitou a Copa das Confederações, o jogo do Brasil ganhou da Alemanha de 3-2 na Alemanha, que ele apitou muito bem. É um árbitro ainda jovem, 36 anos, mas o jogo é uma guerra. Roubou na boa. Botou velocidade, partiu, encarou a marcação. Aí o lançamento. A chance, a bola batida. Foi tão valioso. Já recupera a posse de bola. Ainda prendeu demais. Prendeu demais, esqueceu da vida, perdeu a bola. Aí chutou pra frente. O cruzamento. Tem a chance. Para subir de novo. Como a gente se vê por aqui? Como tocou de cabeça. A bola tocada para trás. Para o goleiro. Vamos para 30 minutos. Saiu, ele fica com o lateral. A posição é legal. Fez o corte, arrancou um pedaço de grama. Ele é perigoso, é ligeiro. Sempre há a possibilidade de um ataque funcionar. Deu de graça ali. Agora sim aponta o centro de campo. Final do primeiro tempo. Tá bom. É o nervosismo que deve tomar conta de todos os jogadores. Autoriza o árbitro. Começa o jogo do segundo tempo. Daqui a pouco nós vamos usar o nosso tira-teimas especial, que serve para as análises táticas e também para azucrinar a vida dos bandeiras. Bateu pessimamente mal, longe do gol.
Vamos lá no meio da galera. Porque ele bateu com consciência. Não é aquele chutão não, deu pro lado do pé, empurrando a bola com carinho. Como ele está aparecendo bem no jogo. Passe mal feito. Tentou enfeitar mais um, perdeu mais outro. É o momento de ir com tudo. Aí o corte feito. Chega inteiro, chega na bola. Ele balança a cabeça e diz que não gostou. Se posiciona para receber. Cadê o chute? Cadê o chute? É como um lutador de boxe que tomou uma na ponta do queixo e fica, como se dizia no boxe, meio grogue. Ficou, sentiu o golpe. Esse é um jogador a ser marcado. Então vamos pedir ajuda para o amigo internauta que acessa a página de futebol da Globo na internet. Falcão, mas foram os destaques positivos. Esse jogo machucou o coração ainda. Olha o lance perigoso. Ele tenta achar um espaço para a fita. Botou na frente, arriscou, bateu pro gol! Muito longe, sem muito jeito, sem muito equilíbrio, sem muita chance. E aí, amigo, tem anos e anos de história, de rivalidade, não interessa quem tá bem, quem não tá, é sempre uma guerra. Movimentando a lateral do campo. Fez bem o corte. É o momento de ir com tudo. Aí, bobeou. Cadê o chute? Cadê o chute? Escanteio. É hora de ir pra cima. Quem sabe não é agora. Acabou o centro de campo, ele preferiu terminar, não. Você fica agora.